Olá, amigos e amigas de Casabranca. Venho hoje, de uma maneira muito especial, parabenizar todas as mães casabranquenses pelo Dia das Mães. Uma data muito significativa, uma data importante do nosso calendário. Uma data em que nós nos lembramos de todas as pessoas que foram tão importantes na vida de todos nós. Com certeza, nossas mães são as pessoas que mais fizeram diferença nas nossas vidas. E neste dia tão especial, em nome da Prefeitura Municipal, quero parabenizar todas as mães. Quero fazer isso em nome da mãe mais velha de Casabranca, Dona Ana Gabrício Gomes, que completa esse ano 103 anos. Foi casada com o seu João José Gomes Lupião e que hoje já tem 5 filhos, 9 netos, 8 bisnetos e 1 tataraneto. Pedir que Deus abençoe cada mãe casabranquense, que abençoe cada lar que essas mães representam e que todas as bênçãos possam ser derramadas em todos os lares nesse dia tão especial. Parabéns a todas as mães, um grande abraço a todas.